moto no bagulho pra ficar a chave de verdade. Todo mundo. MC, joga ali. Vamos pro alto, vocês três. Ei! Vamos pro alto, Hollywood Kel. Levanta a caixinha pro alto. Já. Aí, caralho! MC é foda, esse cara não para, mano. Pode pá, mano, eu vou rimando. Pra você que você nunca foi insano no plano. Cê sabia se LP já vai te matando, mano. É melhor você parando, fi. Cê vai vendo o que fazendo rima, você é comum. Cê tá de Armex, então sente o flash. Porque na minha frente você perde com o zoom. Demorou, true, só que agora cê não viu. Só que eu vou te quebrando o truta, agora cê sabe que o verso é tiro de fuzil. Só que eu vou te bater, rima, cê não vai compreender. Na verdade eu sou boneco que te mata com beat, Mac Steel, Dre. Não, não é tiro de fuzil, cê vai entendendo, você é boçal. Que eu tô pique, favela vive, abraço quem eu amo, mano, solta para pau. Não, é melhor você pegando, mano, você sabe que rima, eu espero no compasso. Vai entendendo que no trap eu faço, maluco, você é só o cabaço. Cadê o baiano, cadê o baiano, eu vou te matando. Você não é notório, você é tão feio que cê dá um tiro na sua cara, vai salvar um velório. Sua mãe vai agradecer pra mim, porque você é arrombado, você tá ligado que eu vou casar seu filho. Cadê o baiano, eu tô procurando, fazendo rima, você é freguês. Sei onde tá o baiano e o índio, só não sei porque eu não fecho com o português. Não, é melhor você parando, mano, você sabe que é FLP matando no compasso. Se fazendo rima, vai além, olha pro céu, não vai subir ninguém. Não vai subir ninguém, pode pá. Só que eu vou te explicando agora, cê se fudeu. Porque a minha casa pode ser na roda, então cê se fudeu. Quem manda aqui sou eu, quem manda nessa porra aqui sou eu. Cê tá ligado aqui no abrigo, tô pico capitão nascimento. Então faz o seguinte, fala pra esse merda que não fala comigo. Não, eu tô falando com você, fazendo rima truta, cê não tem conduta. Vou explicando, mano, que eu devo rimar, não tô mostrando pra você que você é uma mera puta. Truta, eu vou explicando, né, mano, te fazendo rima aqui no caminho. Sua casa é o Ana Rosa, a minha casa é a Maria Espinho. O problema é seu, mano, cê tá ligado que agora aqui nós te mata. É Capitão Nascimento, mas tem mais um. Bota na conta do Papa. Truta, já era, cê tá ligado. Agora aqui não é zorra. Solta o dedo nessa porra. Sua conduta é de cachorra. Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Barulho pro Bob Dia! Barulho pra quem curtiu acima de FLP! Basque! Vocês arrombados, vamos chegar na vibe, caralho! Quando os caras mandam uma rima, grita, pô! Agora o Rabi vai... E aí, tá suave, irmão? Eu começo, né? Tá suave. Você tá sentado aí? Não. Você quer ficar aqui? É, eu tenho que sair. Não, fica aqui, ó. Cadê o beat? Beat? MC. Nossa, esse beat! Aí, rapaziada! Ajudei! Ajudei! Pro Noves! Puxa o grito do Bauer indiano! Caralho, os caras têm down, mano! Segue LS Oficial. Segue meu mano Dom Pizzi. LS Oficial. Nada a ver, rapaz. Liba, esse, gente, ano, um vai sair taquito. E o ano sai sangrando. Tem um homem, mano, que ele é libanês e um indiano. Um vai sair taquito. E sua prova vai sair sem canto. Como que eu faço, se liga, né, mano, do jeito a ideia esbarra. Só que no caso cê tá de corta esse doca, corta vento cortando a sua cara. Vê se tá prende, isso que eu faço é cheio de marra. Só que no caso volta e já esbanja, a lupa ela é cor de chavinho. Falou até do Sidoca, mas cê sabe, mano, e você não aposto. Sua rima é que nem música do Sidoca. No fio não entendo, mas eu gosto. Tio, cê não entendeu, né, mano? Porque você aqui é um boroca. Falou de Sidoca, né, mano? Você tá mostrando, não é Sidoca, é beat se toca. Só que no caso já vou falando, desse jeito mesmo eu faço verso até em prosa. Só que no caso entendi o que você falou, é que nem a gente gostando do seguido na rosa. Vê se tu aprende, isso que eu faço, esse é o proceder. Só que no caso já vou debater, isso que eu faço não vou debater. Falou do seguido Ana Rosa,
mas sua rima aqui não tem nexo. Seu conteúdo é bem complexo, mas você tomou um pau até pro dislexo. Cê não entendeu, né, mano? Porque agora o assunto não é complexo. Tipo o Cid Dona Rosa, eu tô relaxando igual Bob Marley e Michael Jackson. Só que no caso cê não entende, isso que eu faço é sem porém. Só que no caso vim aqui no Dona Rosa, rebota lá do Tem Clem. Isso que eu volto, já volto a dizer. Você nunca mais vai me entender. Tá me desnorteado de tanto eu bater. Revoltada o Tem Clem, mas cê sabe, né, mano, que cê perde até pro Yonggi. Revoltada o Tem Clem, não adianta, eu mato essa abelha, é só que lavis. Mano, você entendeu, né, mano, que agora conteúdo é catastrófico. Pode até ser o Teng, mas me respeita porque eu sou um homem metódico. Só que no caso não entende, isso mesmo faço até improvisação. Só que no caso falou de Killer D, lembrei do Matheus Coringa, suas dores e seu coração. Isso que eu volto e já faço assim no seu zoom. Só que no caso eu até lembro que dança se para um cara comum. Eu ligo com o Facção Central. Cê sabe, meu mano, que aqui não é enquete. Na verdade eu sou fazer e Facção Central, porque nessa vida brincando de marionete. Você não entende, né, não? Não é Sazori que eu chego no tom. Que nem na batalha passada, cê fica no cheiro em Flamengo. Você é só Sazon. Barulho pra quem puxou acima de Rabi. Yonggi. Rabi. Yonggi. As mãos. Mãos pra Rabi. Só o papai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yonggi. Ixi, é isso. Eu tinha dopado.